Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Eu estou aqui próximo à porteira, mas o local tá bem distante, tá? Eu vou estar entrando aqui, passando essa cerca, tá? E vocês vão estar seguindo comigo aqui esse pasto aqui, para quem conhece aqui a olaria, correto? Estou voltando aqui devido aos comentários, que ainda tá pancada, as pessoas passam aqui, tá? E ver coisas na parte do pasto. Isso indica que ainda tem muita coisa lá dentro do local onde eu vou estar entrando lá, onde vocês vão estar indo comigo aqui. Beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal, vou estar passando essa cerca aqui, certo? E tá caindo pra dentro aí, ó. Vou posicionar a câmera aqui, vou dar um zoom na lua pra vocês. Só pra vocês curtirem aí, ó. Depois fala que a câmera é ruim, né? Pessoal, o local aqui é muito propício para cobra, correto? Eu tenho que ir muito esperto aqui pro chão. Não adianta eu levantar muito a câmera aqui, ó, porque a iluminação não corresponde com o espaço aqui do local. É muito grande. Fica escuro. Dá uma arrumada a lanterna de testa aqui, é isso. Não vai até o... Bom, eu vou estar cortando esse pasto aqui, pessoal. Vou sentir umas árvores que estão muito lá distante, que é onde está o local, certo? Então minha guia aqui não tem trilha aqui, tá vendo? Tem uma aqui, mas não é o caminho. Vai pra cá, tá vendo? Ó, não é esse. É aqui, ó. Então eu tenho que cortar aqui sentido aquelas árvores lá. Tá bem distante, uns 300 metros aqui, mas eu vou andar rapidinho aqui, certo, pessoal? Primeira vez que eu gravei aqui,
Tinha um coxo enorme de madeira aqui, cara. Você é louco. Primeira vez que eu gravei aqui, eu fui conversando com vocês, respondendo algumas perguntas que as pessoas fazem, né? Muita gente me pede pra estar fazendo live. Um dia eu vou estar fazendo uma live com vocês, sim. Certo? Bom, pessoal, a gente já tá se aproximando, tá em questão aí mais ou menos de uns... Vou olhar pro chão aqui. Aqui, ó, acho que o coxo de madeira tá aqui, ó. Cara, é muito bicho voando aqui, pessoal, vocês não tem noção. Olha isso, ó. Cara, isso aqui é uma árvore inteira onde foi feito o coxo. Bacana aqui. Olha aí. Mas é isso. Cara do céu, cê é louco. Luar hoje tá bacana, hein? Olha isso, ó. Tá? Quando eu tô andando, pessoal, pra mim dar um zoom com a câmera na mão, a lua, ela não vai focar. Mas ela posicionada em algum lugar, foca bacana pra vocês, cara. Igual vocês viram ali no começo ali. Tá? Já tô me aproximando aqui, pessoal. Não adianta ainda eu subir a câmera aqui, ó. Que fica muito escuro, certo? Ó, dá pra ver, ó, as árvores ali, ó. Que é onde... A olaria está enfiada dentro dessas árvores aí, ó. Você é louco. Agora sim, estou bem próximo aqui, pessoal. Dar uma melhorada aqui na lanterna. E mudar meu sentimento aqui, certo? Cara, eu já consigo... Vocês não conseguem ver. Não tem como a câmera pegar. Não tem como a câmera pegar daqui. Devido à iluminação. Mas... Aqui a árvore já tá aqui, ó. Já está aqui próxima. Certo? E eu consigo ver... Bem naquela parte lá. Eu vou tentar mandar uma luz lá pra vocês, ó. Ó. A casa tá logo ali, ó. É difícil ver porque o lugar é muito... Olha lá, olha lá, olha lá. Lá é a casa, tá vendo? Esse fundo amarelo aí é a parede. Tá? São três lugares aí dentro. Onde o último é... Onde tinha a fabricação ali das telhas. Certo? Tijolos. Certo? Cê é louco, pessoal. Vocês não têm noção o que é me aproximar aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Isso aqui é o sentimento que eu tenho da primeira vez. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Esse é o sentimento que eu tenho da primeira vez que eu vim aqui, certo? Pessoal, tem muito bicho aqui voando, certo? Tomar cuidado com o chão aqui, ó. Tá? Eu vou tá caindo pra dentro aí. E tomar cuidado aqui porque o mato tá alto aqui, correto? Ó. Ali, ó. Olha que estranho. Eu vou ver se eu consigo focar pra vocês. Pera aí, deixa eu melhorar aqui. Bem ali, ó. Olha isso. Passando mais uma cerca aqui, pessoal. Certo? Tem bastante vagalumes aqui, ó. Tá? Olha isso. Eu não vi essa madeira aqui, ó. Se fosse uma cobra, já tava...
Já tava ferrado, porque pra isso... Você é louco, não quero nem ficar falando, mas é isso. Ai, cara, já comecei a me arrepiar mais ainda, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Tá? Você é louco. Eu não sei se eu olho pro chão com medo de cobra. Ou se eu olho pra casa que tá logo ali, ó. Certo? Opa, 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 opa. Deixa a lanterna no jeito aqui pra não... Se acontecer... Opa, opa, cara. Eu vi um negócio aqui, pessoal, do meu lado. Quando eu começo a ter esse sentimento de sentir... Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Quando eu começo a ter esse sentimento assim, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso como é que eu tô, ó. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Chega em ruga. Quando eu tenho esse sentimento, pessoal... Opa. Quando eu tenho esse sentimento, vocês podem ter certeza, tá? Que o negócio tá pancado aqui. Tiveram muitas mortes aqui, correto? Cara, é complicado, pessoal. Aqui é um lugar extremamente... Nos meus dois braços, minha nuca, minha perna tá enrugando. Impressionante. Aqui é um lugar, tá? Aonde eu tenho certeza que qualquer pessoa que viesse aqui ia sentir o que eu tô sentindo, porque é pancada. É muitas folhas no chão, é muito perigoso, pessoal. Cara, se eu tiver uma cobra enrolada debaixo disso aí, ó, e eu pisar em cima, ferrou. Tá? Ai, minha nossa. Você é louco. Esse aqui é o primeiro lugar que eu vou estar entrando. Do outro lado tem uma outra casa e depois a olaria. Certo? Cara do céu, os bichos voando em mim aqui, vocês não têm noção. Tá muito alto de folha aqui. Eu tô no meio do mato, cara. Vocês não têm noção. E a casa aqui, ó. E a casa aqui, ó. Olha. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, ó. A casa aqui, ó. Vocês estão vendo? Cara, é muito mato. Eu tô fechado aqui, ó. É pancado o local. A aparição que teve pra mim lá foi muito forte, certo? Olha isso, é muita madeira, cara. É muita... Olha, olha como é que tô próximo aqui, ó. Tá? Ai, cara, tá enroscando tudo em mim aqui, ó. Vocês não tem noção? Nossa, é bicho entrando na boca. Pessoal, é muito complicado. Cara do céu, você é louco. O lugar aqui é pancada, pessoal. Ô, minha nossa, cara. Olha isso, velho. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu, você é louco. Vou pintar aqui. Cara do céu, você é louco, velho. Olha isso, como é que tá fechado aqui, cara. Você é louco, mano. Oi, minha nossa. Cara, oi. Cara do céu, você é louco, velho. Cara do céu, você é louco, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara?
Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, que sensação é essa, pessoal? Oh, oi. Cê é louco. Eu tô falando pra vocês, cara. Eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Pessoal, o sentimento aqui não é fácil não, cara. Você é louco. Olha esse, tem uma ali, ó. E a hora que eu entrei, eu vi uma... Olha lá, lá longe. Essa é difícil focar lá, hein. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Pessoal, como vocês podem ver aqui, ó. Cara, eu tenho que ficar esperto aqui com cobra, com os bichos aqui, pessoal, vocês não tem noção, tá? Como vocês podem ver, tá cheio de tijolo aqui, certo? E essas telhas aqui, ó. Tudo bem, minha moça? Passo aqui assim, ó, em lugares assim, ó. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Cara, se um bicho desse... Se um bicho desse resolve vir pra cima de mim, cara, ou então eu piso num negócio desse, ó, eu vou chutar esse tijolo aqui, ó. Eu vou chutar esse tijolo ali, ó, tá vendo? Cara, é muito rápida. Ela é muito rápida, cara. Você viu, olha lá? Cara, é muito rápido. Eu não posso ficar vacilando com isso, não. Você é louco, cara. Se ela vem pra cima de mim, cara, você é louco. Eu tô esperando ela só sair dali, ó. Certo? Olha lá, ela tá se movendo, ó. Olha lá. Do céu, você é louco. Eu tô falando pra vocês, cara, não é fácil não. É complicado, certo? Preciso achar alguma coisa aqui, ó. Ela tá tirando aquele saco dali. Certo? Cara, se eu meter a mão aqui e puxar o saco, ela tiver ela cair em cima de mim, não é legal. Não é legal. Certo? Opa, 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 opa. Ah, já vi. Ali, ó. Olha isso. Olha isso, ó.
Você é louco. É isso aí, pessoal. Cara do céu, você é louco. Pessoal, vocês têm noção, cara? Eu falo pra... Cara do céu, você é louco. Tô me arrepiando inteiro, pessoal. Cara, o que é aquilo, mano? Dá uma olhada lá, pessoal. Cara, não é possível isso. Cara, não é possível isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu, velho. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, dá uma olhada nessa jararaca, velho. Cara, dá uma olhada nessa jararaca, mano. Cara do céu, você é louco. Que louco, cara do céu, você é louco. Eu falo pra vocês, cara. O lugar é pancado e ainda tem essas coisas, mano. Opa, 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 opa. Escuta, escuta, escuta. Escuta. Cara, e agora a sensação dos negócios subindo em mim, cara? Cara, vocês não têm noção, mano. É nas costas, cara, em todo lugar. Você é louco, pessoal. É muito complicado estar filmando assim, certo? Eu vou estar indo com cuidado aqui, ó. Correto? Porque eu falo pra vocês, cara, é muito perigoso. Um negócio desse aqui você confunde, cara. Com um animal desse, ou então um buraco desse aqui, ó. Pode ter um animal desse, cara. E se eu tomar uma mordida desse animal, cara, você é louco, certo? Cara, eu tô vendo alguma coisa lá. Eu tô vendo alguma coisa lá. Olha lá. Tá vendo lá? Cara, tem alguma coisa ali. Tem alguma coisa ali que tá nos observando. Tá, eu vou tá indo com cuidado aqui, só que um pouco rápido. Opa, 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 opa. Cara, tem alguma coisa que tá me seguindo aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, tem muito bicho voando aqui. E esses animais assim, cara, você é louco. Olha, encontrar uma cobra vermelha daquela que eu não sei qual que é. E uma jararaca dessa. Pessoal, deixa eu arrumar a lanterna na testa que eu tô suando aqui, vocês não têm noção. Ai, minha nossa, eu tô me aproximando aqui da segunda casa, cara. Eu vou filmar essa segunda aqui, ó. O lugar é muito perigoso, correto? Cara, uma cobra dessa vier pra cima, cara, vocês não têm noção o perigo, ou então eu pisar. Se eu pisar, é mordida na certa. É mordida na certa. Certo? Tem alguma coisa que tá me observando ali, pessoal. Tá, eu vou por aqui, ó. E outra, opa, opa, opa. Outra coisa, pessoal. Elas não ficam só no chão, cara. Em cima das árvores também. Correto? Então é perigoso demais, cara. É perigoso demais, certo? Olha, confrontar com uns negócios desses não é fácil. Tá? Apesar que eu já tive as manifestações ali. Eu tenho que ficar olhando ao redor aqui, ó. É bicho entrando no ouvido. Cara, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Cara do céu. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. E olha isso, ó, as folhas tudo parado, ó. Olha isso. Dá uma olhada nisso, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Tudo parado, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Parado. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Cara do céu. Olha aqui, olha aqui. Olha, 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 olha. Olha isso, cara. Vou mostrar o mato do fundo ali, ó. Parado. Olha esse, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Pessoal, vou estar ligando aqui o K2, certo? Vou estar ligando aqui o K2 para medir a energia aqui, certo? Aqui, ó, tá ligando aqui o K2, certo? Pra gente tá vendo aqui. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste através desse aparelho. A energia, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso.
Olha isso, pessoal, tô impressionado com isso, cara. Desliguei o K2, coloquei no bolso, certo? Ó, parou, parou, parou. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Eu peço que vós apareça e que me guie nesse momento. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal, vocês viram? Eu peço que vós me guie agora nesse momento, certo? Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Eu peço licença aqui no local, certo? Cara do céu, opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui como é que eu tô arrepiado. Cara, que é isso, mano? Opa, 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 opa. Cara, que é isso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso, mano? Eu peço licença aqui do local correto. Cara do céu, você é louco, velho. Eu vou estar aguardando aqui, certo? Ai, minha nossa. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, não é fácil não, pessoal. Ai, minha nossa. Pessoal. Ui, cara, eu vim aqui do meu lado. Cê é louco, pessoal. Cara, eu vi entidade aqui do meu lado, cara. Vocês têm noção disso, mano? Eu vi entidade aqui do meu lado, cara. Cê é louco. Minha nossa, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cê é louco, cara. Eu tô inteiro arrepiado, velho. Eu vi entidade aqui, pessoal. Cara do céu, no mesmo lugar que eu vi da outra vez, da primeira vez que eu vim aqui, cara. Cara do céu, pessoal, vocês não tem noção, cara. Ó, aqui, ó. É a parte da olaria, certo? Onde muitos, mas... Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara do céu. Cara do céu, o que que é isso?
tô vendo ali, pessoal. Cara, dá uma olhada. Cara do céu, você é louco, mano. Cala aí. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, cara. Como isso? Como isso é possível, pessoal? Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada aqui fechado, cara. Olha isso, mano. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, você é louco, pessoal. É isso aí, pessoal. Cara do céu, você é louco. Saí aqui por esse lado aqui mesmo, certo? Ai, meu nossa, é muito complicado, pessoal. É isso aí, até a próxima. Opa, opa, opa. Cara do céu, as coisas que eu vejo é impressionante, pessoal. Eu espero estar voltando aqui e dando continuidade lá na olaria lá, certo? Mas o que vocês viram aí, ó? Não foi fácil essa gravação. Não foi fácil. Um forte abraço a todos. Tamo junto com mais um Memória Sobrenatural. Geração.